Olá, gente, tudo bom com vocês? Vou fazer um vídeo aqui, se arrumem comigo para ir ao culto. Se vocês gostar desse tipo de vídeo, comenta, curte, compartilha, porque se vocês curtir, né, eu vou saber que vocês gostaram. Então, eu espero que gostem do vídeo. Se inscrevam no canal. E a saga agora é escolher a roupa, né? Aí eu vou, tô pensando. Eu tô pensando em uma roupa aqui, eu vou mostrar pra vocês, só um momentinho. Pronto, pessoal, eu acho que as roupas eu já escolhi. Acho que já estão definidas. Essa daqui vai ser a de Débora. Aqui é o sapatinho, o acessório do cabelo e aqui é a minha calça. E esse vestido todo lindo. Aqui é a roupa de Davi. Essa camisa aqui bonita. Essa camisa bonita aqui, ó, laranja. Calça verde e sapato, esse daqui, ó, laranja, pra combinar. E a minha é uma camisa preta. A saia vinho. E o sapato, esse nude aqui, de saltinho baixo. Deixa eu mostrar pra vocês. Pronto, tô pensando nessa combinação aqui. Então, vamos nos arrumar porque são exatamente, deixa eu ver. São exatamente faltando 3 minutos para as 5, né? E o culto é de 7 horas. Oi, gente, acabei de tomar banho, agora eu vou devidamente me arrumar, né? Como vocês estão vendo, eu estou de camisola e eu vou me arrumar. Sim, e eu mudei meu look. Eu vou vestir aqui e quando eu terminar eu mostro a vocês, tá? Pronto, gente. O vestidinho que eu escolhi foi esse aqui, ó. Como vocês estão vendo. Mamãe! E agora eu vou fazer minha make. Vai ser uma coisinha simples. Agora eu vou aplicar o corretivo. Vem mostrar de novo. Olha o Diego mostrando o talento dele. Eu não vou apagar não, viu? Eu não vou apagar não, viu? Vou apagar, gente. Eu vou ganhar contrato com essa peça aí. Vai deixar não. É ovo, pai. Dá um pãozinho com ovo, quer? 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 Davi já tá arrumado, gente. Vem cá, Davi, se mostrar. Vem cá te mostrar. Davi tá muito bonito. Vem cá, Davi. Deixa eu botar Davi no braço. Davi, como tá bonito. Pronto,
sabor. Eu tô me maquiando, mas eu tô suando. Porque eu tô fazendo mais carreira. Pra me atrasar. Mas pele, ok, peraí. Gente, eu tô impressionada com a cobertura desta base. Ok, pele. Porque não tem um lugar muito claro aqui pra mostrar. Agora eu vou fazer a sobrancelha. É na real, viu, este vlog. Débora gritando no fundo. Eu procurando meus pincéis, minhas coisas, tudo nas carreiras pra estar grande. Pra pintar, ó. Pronto. Eita escuridão. Aqui, ó. A diferença. Vou terminar. Quando eu terminar, eu volto. Eu achei um lugarzinho melhor pra vocês. Agora eu já fiz. Eita. A garra da mãe chegou, água, pô. E a gente chegou. Ó. Eita. Pronto, aqui, ó. Cadê? Dante, eu não. Aí. Vai errar esse celular de pedra. Por isso que ele cai. Por isso que ele cai. Tem que botar o celular no meio, galera. Né? Como tu bota. Agora eu vou fazer. Botar o blush. Ah, não. Não é isso, não. É porque aqui tem os botão, ó. Ah, então é culpa do tripé. Senão vai ficar apertando no botão. Eu não vou fazer contorno não, por causa da hora, entendeu? Aí eu só vou passar aqui, ó, no queixo um pouquinho no nariz, pra ficar bronzeada. E aqui, ó, taca-lhe blush! E um batom nude. Tá bom. Eu vou passar só um pouquinho de rímel, porque eu choro muito, sabe, na igreja. Passar um pouquinho de nada. Só pra não dizer que não. Só pra não dizer que não passou nada. Não ligue pra minhas caretas, não. Viu? É bem pouquinho mesmo. Só pra tirar o branco da base. Tomar banho, viu? Ai! Foi Davi que tava assistindo. Olha o dia dessa ponta aí agora, vou mostrar Davi a vocês. Davi já tá comendo. Tá comendo o que, Davi? Pão. Pão com o que? Um ovo. Cadê? Mostra o pão. Eita, pão com ovo. Vai pra igreja, né? Eu vou terminar aqui. E eu vou botar um batom aqui que não tem nem cor. Ele é tipo nude. Sei lá, foque abençoado. Quer focar não, vou postar assim, vou coisa assim. Esse batom é cor de nada, acredita? Cor de nada. Então eu vou passar um rosado por cima.
cor desse batom. Olha a cor desse batom. A pele ficou bonita, eu gostei. Aí eu vou passar um batom rosa por cima. Esse daqui, ó, deixa eu ver. Davi, termina. Ó, esse é mais rosinha. Desculpa o balançado, viu, gente? É porque eu tô segurando esse tripé aqui. Cadê a princesa? Cadê a princesa que ainda não tá nem arrumada? Cadê? Olha aqui, gente. Olha aqui, gente. Dá um beijo, solta um beijo. Eita. Agora vamos arrumar. Menina bonita de mamãe, né, mãe? Ela pegou meu tripé. Você me mostra da cabeça assim e desce pro corpo. Pronto! Mostra, me mostra! Então estamos prontos, vamos embora pra igreja. Olha a Débora! Olha a princesa como tá! Olha que princesa! De amarelo! Olha a tiara dela como é bonita! Olha, vem cá, Davi! Vamos dar tchau, que agora a gente vai pra igreja! Tchau! Peraí, Davi, sem falta de educação! Tchau! Até o próximo vídeo! Se inscreva aí no canal! Tchau. Manda se inscrever no canal! Fiquei